Yeah, that's very hard to do. It's only with trust. Absolute trust. Wow. Meu pai só usou o vaqueiro, ninguém mais. E não deixava, não. Conheceu, conhece o cara, conhece o cheiro, conhece a pessoa, conhece a voz. Ensinado, ninguém encosta, ninguém encosta. Ninguém montava nesse cavalo. E aí, ó. Tá bom. Tá bom. Ele é rapadura. I do that after a few beers, but not when I'm sober. Isso é contra relógio, né? Essa é prova bonito, é contra relógio. Aí eles falam isso pessoal, não machucou, não tem sangue, porque se sangrar pode ir mais fora. Sangrou, tá fora. Sangrar perdeu, né? Oh, someone's calling him. He's calling him. Campolina, né? Campolina é maior um pouco. Não, esse tamanho aí não. É bem maior. Tá ótimo.